Olá, tudo bom com vocês? Finalmente hoje é dia de falar de Quem Matou Sarah, uma série que eu não assisti logo quando ela foi lançada. Quando eu comecei a assistir a segunda temporada, já estava pertinho de ser lançada, graças a Deus. Quem aí me acompanha no Instagram viu essa minha saga com a série. Então, como eu não fiz nenhum vídeo falando sobre a primeira temporada, o começo desse vídeo vai ser sem spoilers. Eu vou falar um pouquinho para vocês o que eu achei da série, e aí mais pra frente, sim, a gente já começa a falar com spoilers, já começa a fazer algumas teorias muito malucas que estão explodindo aqui na minha cabeça. Bom, pra quem ainda não assistiu, Quem Matou a Sarah conta a história de quem matou a Sarah. É tipo isso mesmo. Basicamente, a Sarah é assassinada e a gente passa a série inteirinha tentando descobrir quem é o culpado. Então, é aquela típica história que você desconfia de todo mundo. Chega um ponto ali na série que qualquer pessoa faz sentido, então você começa a desconfiar até mesmo de você. Às vezes eu ficava me perguntando: será que eu matei a Sarah? Mas também é uma série cheia de reviravoltas. Eu particularmente gostei bastante da série, principalmente na segunda temporada, em que a gente já estava mais acostumado com a história, porque na primeira temporada tem um grande foco de fato sobre quem matou a Sarah. Só que aí, na segunda temporada, tem vários outros crimes, várias outras coisas acontecendo aí no decorrer da história, e também a gente tem um grande questionamento sobre quem é a Sarah. Então é muito legal que nessa segunda temporada a gente visitou ainda mais o passado obscuro dela. E aí a gente percebe que de fato todo mundo ali tinha um motivo para matar esta pessoa. Mas eu quero dizer que se você é uma pessoa bem crítica e bem criteriosa em algumas coisas, talvez você precisa tomar um pouquinho de cuidado com essa série, porque ela tem alguns erros de continuidade. Eu acho que a série, ela tenta assim surpreender tanto e fazer tantas reviravoltas que acaba não prestando atenção em algumas coisinhas assim extremamente simples. Algumas coisas elas são completamente sem noção, mas mesmo assim dá uma grande emoção, dá aquela ansiedade. Então, Quem Matou a Sarah é muito boa assim, principalmente para quem gosta de um bom e velho novelão mexicano. Não é uma puta produção, a melhor produção que você vai ver na sua vida, mas ainda vale o seu tempo com certeza. Agora meu papo é com você que já terminou a segunda temporada. Que final foi aquele? Gente do céu, o que foi aquilo? Eu não esperava por aquele acontecimento, mas eu estou muito empolgada. Eu vi algumas pessoas dizendo que possivelmente a série não vai ter uma terceira temporada. Até o momento que eu gravo esse vídeo, a gente ainda não teve uma renovação, mas eu espero do fundo do meu coração que aconteça, porque tiveram muitas pontas soltas. Eu não senti que a história foi finalizada, mesmo que teoricamente a gente já saiba quem matou a Sarah. Se é que essa bichinha morreu mesmo, né? No final da temporada, a gente acaba descobrindo então que quem cortou as cordas foi a Mari Fair, e eu não gostei disso. Assim, eu acho que não faz tanto sentido para a história, por mais que eles tentaram dar ali uma explicação, né? Ela acaba descobrindo que ela e a Sarah eram irmãs e tal, e tem toda a treta com a Abel, que é o pai delas, mas não sei, eu achei meio tosco assim esse fato da Mari Fair ter cortado a corda, porque na verdade eu acho que a motivação foi muito fraca. Tipo assim, ah, minha melhor amiga tá me tratando mal, então eu vou matar ela. Tipo, não faz sentido. E não faz sentido também porque ela viveu a vida dela aí tranquilamente, sem se preocupar que matou a melhor amiga. Mas, na minha humilde opinião, poderia ter sido melhor, poderia ter sido outra pessoa ali cortando a corda. Mas uma das coisas que eu achei assim bem sem noção também foi a morte da Clara e como aconteceu, com a arma caindo e atirando e a menina morrendo. Pelo amor de Deus, que porcaria foi aquela? Não gostei disso também, tá, gente? Eu gostei bastante da série, tá, gente? Não me entendam mal. É uma coisinha ou outra ali que vai incomodando no decorrer da história. Mas às vezes, principalmente nessa segunda temporada, eu sentia que a série queria chocar até demais, colocar muitos acontecimentos loucos ali ao mesmo tempo, e algumas coisas acabaram ficando assim bem forçadas. E uma delas para mim foi a morte da Clara e a forma que aconteceu. Eu
achei, assim, bem tosco, de verdade. Eu acho que todo mundo sofreu nessa série, todo mundo teve os seus problemas, mas parece que quem matou Sarah teve o prazer de desgraçar a vida do Chema. Eu fiquei muito chateada, fiquei muito triste com toda a trajetória dele. Pra mim, ele é um chuchuzinho que teve alguns erros ali. Eu acho que o personagem não mereceu tudo o que aconteceu com ele. Eu sinto que com toda essa história, o Chema foi a pessoa que mais perdeu, com toda certeza. E a Sarah também, né, que morreu ou não. Eu sempre vou falar isso porque eu ainda desconfio que essa mulher tá viva. Mas, pô, o Chema, ele tava ali feliz e tal, ia ter um filho, tudo lindo, maravilhoso. Por mais que fosse uma manipulação da Marifere e da Clara, ele ia ter um filho. Só que aí o Lorenzo acabou morrendo e isso me fez muito mal. Eu chorei muito e eu fiquei muito triste com a morte dele. Já começa pelo fato do Chema ser apaixonado pelo Alex e o seu amor não ser correspondido. E aí, quando ele tá ali feliz e tal, acontece tudo que aconteceu, o cara perdeu absolutamente tudo. Vocês têm noção? No final da série, o cara foi preso. Eu fiquei chocada com a história dele. Ele não merecia. Ele não merecia. E eu quero que a série tenha uma terceira temporada justamente pra corrigir aí, porque eu quero esse homem feliz. Eu quero ele tendo um final feliz, sim. Bora falar do César, um personagem que foi um misto de sentimentos pra mim. No começo da série, eu achava que ele é a pior pessoa do mundo, e não que ele seja bonzinho, porque ele não é. Mas se você parar pra pensar, ele não é tão ruim como a gente imaginava. Na verdade, ele salvou a vida da Sarah. Então a série acabou trollando a gente em alguns momentos, e aí, quando você prestava atenção na história, você falava, nossa, ele não é tão ruim assim. Aí depois você falava, não, ele é ruim. Ah, mas não é tão ruim assim. Então, a gente tem essa coisa bem novela mexicana mesmo, que as pessoas que a gente acha que é o vilão, às vezes não é o vilão, e aí a pessoa que você acha que é o mocinho, não é o mocinho. Mas, com toda certeza, a Mariana é sim uma grande vilã aí dessa série, uma mulher que conseguiu... Ai, meu amigo, essa mulher, ela conseguiu eu ter um sentimento de ódio tão grande por ela, mas tão grande, que quando ela aparecia na tela da televisão, eu tinha vontade de dar um soco. Eu quebrava a minha televisão socando a cara dela, mas eu quebrava a minha televisão feliz. Mas também tem um personagem que eu acho ele completamente sem graça, sem sal. Pra mim, ele não faz diferença nenhuma nessa história, e eu odeio esse homem. Vocês me desculpem aí, vocês que... talvez gostem do personagem, eu não sei qual que é a reação das pessoas com o Rodolfo, mas, gente, o Rodolfo, ele me estressa de um jeito, porque eu acho ele muito sonso. Ele fez uma coisa ali que eu gostei, que foi mandar a mulher embora, né, pra mãe dele não pegar o bebê pra ela. Mas ele é muito chato, meu Deus, que homem insuportável. Eu até achava em alguns momentos que ele ia ficar do lado do Alex, que, sei lá, que os dois iam voltar a ter uma amizade, mas não dá, porque ele é insuportável. Agora, de contrapartida, a gente tem a Luísa. Ai, gente, que pessoa maravilhosa, perfeita. Eu me apaixonei por essa mulher. Eu fiquei tão desconfiada na primeira temporada sobre quem matou a Sarah, que às vezes eu até pensava que era ela, mesmo ela sendo criança na época. Mas ela me surpreendeu muito. Ela tem uma evolução muito incrível na série, e eu não imaginava que ela se tornaria uma das minhas personagens preferidas. E o casal, né, Luísa e Alex, é simplesmente perfeito. O Alex, eu sinto que ele é bem triste, né, coitadinho desse homem. Eu gostaria de ver ele sorrindo mais, mas foi tanta desgraça na vida dele, né. Eu acho o Alex muito sério, assim. Ele parece que tá o tempo todo tenso, mas isso faz parte, né, da trajetória do personagem mesmo. É completamente normal. Só que o Alex, eu acho que ele é até bonzinho em algumas coisas, né? Na primeira temporada, logo no começo, a gente pensa, uau, ele vai aterrorizar, ele vai matar todo mundo, mas quando você começa a perceber e prestar atenção na história, ele começa meio que ajudar as pessoas. Mas bora falar de teorias. E eu tenho teorias, assim, que talvez elas sejam plausíveis, talvez não, mas
Mas Quem Matou a Sarah, gente, é uma série que ela mesma não se leva tão a sério. É uma série que ela não tem medo de ousar. Eu fiquei bem chocada quando o César apareceu vivo, né? Aquele momento que ele dá um tiro ali, eu achei que ele tinha morrido. E aí depois a gente acaba descobrindo que ele tá vivo. Inclusive, eu acho que se tiver uma terceira temporada, ele será um dos grandes destaques, né? Porque ele precisa aparecer para poder confessar sobre a morte do Abel e salvar a vida do filho dele que está na prisão. Mas será que ele vai querer fazer isso? Porque é um filho que ele rejeitava bastante, né? Mas aí no final nós temos uma ligação do Nicandro falando: ah, ninguém pode descobrir que nós que matamos a Sarah. Então a gente acaba, assim, entendendo que foi ele, a família dele ali, que matou a Sarah. Mas será que matou mesmo? Eu já imaginava, eu acho que isso estava bem óbvio, na verdade, que a Sarah, ela não morreu com a queda. Então, ela acabou morrendo depois. E aí, eu comecei a me perguntar sobre todas as coisas que novela mexicana adora fazer. Essas reviravoltas insanas que acontecem, e muito. Novelão mexicano adora colocar um irmão gêmeo nas histórias do nada, certo? Já pensou? Aparece uma irmã gêmea da Sarah assim, ó, pá, do nada. E aí quem morreu foi a irmã gêmea, mas não foi a Sarah. Tô brincando, essa não é a minha teoria. Mas agora eu tô pensando nela. Mas novelão mexicano também adora esses personagens que a gente acha que morreu e no final a gente descobre que não morreu coisa nenhuma. Então eu ainda não vou descartar sobre a Sarah estar viva ou não. Mas uma coisa que novela mexicana também gosta de fazer é colocar os seus personagens, principalmente vilões, em um hospício. Isso já aconteceu e muito. Então, com essa ligação final aí do Nicandro, eu acredito que a Sarah pode sim ter morrido, mas eu acho que ela pode ter morrido alguns anos depois do acidente. E eu tenho até a teoria de que o filho da Sarah nasceu. Eu acho que eles podem ter feito vários tratamentos aí na Sarah, eles podem ter forjado a morte dela, e aí ela acabou morrendo no meio desse tratamento, ou a Sarah ainda pode estar viva em algum hospício. Ela pode estar presa assim e ninguém sabe o que aconteceu com ela, ninguém sabe que ela tá viva, só o Nicandro e a família dele, e o médico, enfim. Só que uma coisa também que a gente viu no final dessa temporada é que a Mari Fair, ela morreu. Mas na verdade a gente não tem uma confirmação que ela morreu, então nesse caso ela tá viva. É óbvio que ela tá viva e eu acho que ela pode ser a pessoa que vai começar a desconfiar mais do Nicandro e tudo mais, e ela pode tentar procurar saber sobre a morte da Sarah e acabar descobrindo sobre tudo isso que eu tô falando pra vocês e acabar limpando o seu nome. E aí eu também começo a me questionar se a Mari Fair, ela também não tem alguns problemas psicológicos, né? Assim como a Sarah. Eu acho que ela pode ter ficado meio louca, porque no decorrer aí da história, eles constantemente mostram ela como uma personagem muito instável. Então, às vezes ela parece ser boazinha, às vezes parece que não é. Ela tem um conflito ali de personalidade, parece que ela tem várias personalidades diferentes. Então, eu acho que ela também pode ser um grande destaque aí pra essa terceira temporada. Então, por esses e outros motivos, eu acho que a série não pode acabar nessa segunda temporada. O Chema, ele precisa sair da cadeia, eu preciso de respostas. Eu não aceito só esse negócio de ninguém pode descobrir que a gente mesmo que assassinou a Sarah. Meu querido, hello, acorda pra vida. A gente descobriu quem cortou, a gente descobriu sobre a morte da Sarah ou o possível assassino dela, mas tem muita coisa ainda pra rolar, e eu acho que a série merece mais uma temporada, pelo menos, pra poder encerrar a história bem redondinha, bem fechadinha. A Mariana também, né, nós vimos ela totalmente sozinha nesse episódio, e eu acho que ela também pode dar uma enlouquecida aí, né? Mas enfim, e você? O que você acha que pode acontecer? O que você achou dessa série? Você gostou? Você não gostou? Comenta aqui embaixo que eu quero saber a sua opinião, tá bom? Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Vai dando aquele like maroto aí que me ajuda aí muito, tá? E não esquece de me seguir nas redes sociais, porque estou sempre lá falando com vocês. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!